Muito bem, a procissão de São Sebastião 2020 chega na Avenida Perimetral Sul, na cidade de Nova Olinda. Avenida Perimetral Sul, passando a procissão de São Sebastião 2020. Rádio Simona Web, canal da Rádio Simona Web, trazendo para você a procissão de São Sebastião 2020. Ao som da orquestra da banda de música da cidade de Nova Olinda, fazendo a procissão de São Sebastião 2020. Garoto Beleza. Agora passando aqui a comunidade presente, são 20 comunidades passando por aqui na Avenida Perimetral Sul, na procissão de São Sebastião. A comunidade trazendo cada um, fazendo o seu santo, né, da localidade. E muita gente, né, você vê aí, ó, né, o canal da Rádio Simona Web trazendo para gente aqui. São oito vídeos de lá, aí, ó, acompanhando o canal da Rádio Simona Web, trazendo aí a comunidade aí, ó, passando, toda a comunidade passando aqui. Começando para a bandeira, comunidade aí.